personagem do dia. Opa. Quem será, hein? Quem? Eu acho que eu sei, mas fala aí, quem? Fala aí. Ah, arrisca aí, ué. Eu arrisco. Felipinho. Eu arrisco o Cano do Fluminense. Não, o Cano foi bem também, fez um hat-trick, né? Contra o River, né? Mas o personagem aqui é Felipinho. Aí. Marcou o gol vitória na placar de 2-0, gol narrado pelo Leandro Boles pela Rádio Bandeirantes. Matei no Ninho. Cabeça. Aí, ó. Olha aí. Golaço. Cabeçada de manual. Filipinho. Sabe o que o Dadá Maravilha falaria, anos, ou não? Ele parou no ar. Sabe o que o... Não. Queixo no ombro. Queixo no ombro, exatamente. Dadá Maravilha fala... Porque o bom cabeceador é queixo no ombro, queixo no peito. E aí no Botafogo tem time alto, né? Time, principalmente setor defensivo, ele foi ali no meio... Bem lembrado. Na risca frontal da pequena área, meteu o cabeção na bola, fazendo um belo gol. E ele já vinha se destacando, né? Sempre que entrava bem, mas não teve grandes oportunidades de começar jogando com o Hélio dos Anjos. Assim como também o Eliel, não.